Olá pessoal, nós estamos aqui no meu primeiro vídeo jogando Roblox. O jogo daqui é que nós eu tô jogando. O chão é lava. Pra quem não sabe, o nome do meu boneco quiser estar jogando comigo. É Davi Play 1333. E vamos aqui para nosso primeiro jogo. Nossa primeira rodada. Não se esquece. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para receber todos os vídeos novos. Pessoal, quando eu falo que é novo mesmo, é novo. Porque eu comecei meu canal hoje. Olha lá, tá subindo. As casas estão sendo destruídas. E a minha também. Falta pouco minuto. Um diamante. Sobrevivi a primeira rodada. Quem quiser tá jogando aí comigo, pessoal. É só pesquisar aí. Morri. Pra quem não sabe, essa city foi atualizada. Tudo mudou agora. Algumas coisas. Vamos para a nossa outra rodada. Tá me bugando o jogo. Vou tentar aqui, pessoal. Pega aqui o diamante. Não deu muito certo. Subir a escada. E ficar aqui em cima seguro. Conseguiu aquele. Sobreviver nessa rodada. Vocês estão vendo meu nome aqui, ó. Davi Play 1333. Aqui em cima, por cima desse nome vermelhinho que tá com número.
Desculpa aí, pessoal, se tiver meio paralisando, é porque tá meio bugado. Será que eu consigo pegar essa coisa? Tem que comprar. Sobreviver aqui vai demorar, vai ser muito fácil, né? Sobrevivemos mais uma rodada. Corrida de chão é lava. Peguei uma moedinha. E agora tenho que escolher e viver no destroço. Vivemos. A não ser que eu caí um pouquinho na lava, né? Tô enxergando nada, tudo é branco. Saiu, Bruno. Pra quem viu que nessa face tudo ficou branco, não viu nada. Tá em cima do boneco de neve que tá sendo destruída a parte de baixo. Tomara que ela não chegue aqui a lava. O castelo já foi destruído e sobrevivi. E é por aqui, pessoal. Esse vídeo tá ficando por aqui. E não se esquece, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação. E tchau!